Posso dire una cosa a voi? E vi sia molto obrigado, Ricardo, per tutto. O país não é apenas Lisboa. Nós temos muito orgulho de ter na seleção um conjunto de atletas de Vila Nova de Gaia. O Ricardo não é nascido em Vila Nova de Gaia, mas tem a sua casa em Vila Nova de Gaia e nós conseguimos. E ele tirou uma parte das suas merecidas férias para vir a Vila Nova de Gaia. Mas para vir a Vila Nova de Gaia, para brincar, uma bolsa do Coração de Atleta do município. Vir a Vila Nova de Gaia, a padrinhar uma bolsa de formação desportiva de atletas que vai ter o nome de Bolsa Ricardo Guarejo. Porque o Ricardo não é apenas um grande atleta. É evidente que nós precisamos muito de grandes atletas. Mas o Ricardo é um grande atleta e é uma fantástica pessoa. É um exemplo para todos nós, é um exemplo para os nossos jovens e ter uma bolsa de formação desportiva com o seu nome é um grande orgulho para a Vila Nova de Gaia. A todos, muito obrigado pela vossa presença. Estou certo que não deram a tarde por corrida. E um viva a Portugal e um viva a Ricardo Thank you.